Primeiro dia de Ramadã, o mês sagrado dos muçulmanos. Durante este período de reflexão, os praticantes do Islã jejuam entre o nascer e o pôr do sol. Mas neste campo de deslocados em Gaza, eles dizem que não sabem se terão algo para comer no final do dia. Não poderemos cozinhar para o iftar. É mais fácil para quem mora em casas, mas em alojamentos não podemos fazer nada. Não tem comida, não tem bebida ou massa para assar, então vamos às padarias. O Ramadã começa em um momento de forte mobilização internacional para enviar ajuda humanitária à população de Gaza, que, segundo a ONU, está à beira da fome. Um primeiro navio fretado pela ONG espanhola Open Arms e carregado com 200 toneladas de alimentos está pronto para zarpar do Chipre para Gaza, no âmbito de um corredor marítimo anunciado pela União Europeia. O navio aguarda sinal verde das autoridades cipriotas para deixar o porto no Mediterrâneo, a 370 quilômetros do território palestino, que está sob cerco total de Israel desde 9 de outubro. Ao mesmo tempo, um navio militar americano deixou os Estados Unidos com o equipamento necessário para construir um pier para descarregar a ajuda, o que poderia levar até 60 dias. Vários países também enviaram ajuda aérea ao norte do território. Mas a ONU diz que o envio de ajuda por mar e ar não pode ser um substituto para ajuda terrestre. Nesta segunda-feira, o secretário-geral da organização, Antônio Guterres, pediu o silenciamento das armas em Gaza e a libertação dos reféns mantidos em cativeiro desde o início da guerra em 7 de outubro para honrar o espírito do Ramadã. We have witnessed months after months of civilian killing and destruction. Temos testemunhado todos os meses o assassinato e a destruição de civis em um nível sem precedentes em todos os meus anos como secretário-geral. Enquanto isso, a ajuda vital para os palestinos em Gaza está chegando, se é que está chegando. O direito internacional humanitário está em frangalhos, e uma ameaça de um ataque israelense a Rafah poderia mergulhar o povo de Gaza em um círculo ainda mais profundo do inferno. A guerra eclodiu há 5 meses com ataques sem precedentes do Hamas em solo israelense, no qual, de acordo com uma contagem da AFP baseada em dados israelenses, cerca de 1.160 pessoas foram mortas, a maioria civis. Além disso, cerca de 250 pessoas foram sequestradas, segundo as autoridades israelenses, que exigem que o movimento islamista forneça uma lista de reféns que ainda estão vivos, algo que o Hamas recusa, dizendo que não sabe quem entre eles está vivo ou morto. Em resposta à incursão, Israel prometeu aniquilar o Hamas e lançou uma campanha militar contra o território, que, segundo o Ministério da Defesa de Gaza, deixou mais de 31 mil palestinos mortos, a maioria civis.